vezes uma princesa que vivia na torre de um castelo. Ai, ai, socorro! Príncipe, aqui! Sim, duas vezes. Porque quem é zone tem duas vezes mais Disney. O Disney Channel para todos e o novo canal Premium Disney Cinemagic. Adira já e viva feliz para sempre. Quem é zone está on.